Eduardo Costa chora após polêmica aí com o filho da Taeme, rapaz. Será mesmo que foi polêmica, gente? Gira a vinheta! Olha ela aí, deu volta no mundo e parou na minha porta. Alô, Trimoneto, bom? Eu sou o Melhor Bento. E eu sou a Juliana. Vocês aqui no canal TV, meu sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. Vamos lá, já vai deixando 10 mil likes neste vídeo aí, rapaz. E comenta aí também o que você achou sobre este vídeo. Se inscreve no canal, vamos bater rumo aos 600 mil inscritos e segue a gente lá no Instagram. Bom, turma, vocês viram aí que aconteceu a live do Cabaré. É, foi uma live recordista, todo mundo tava esperando pela live Cabaré. E é claro que ela veio ali cheia da personalidade dos dois cantores, Leonardo e Eduardo Costa. Eu senti que o Leonardo tava um pouco mais centrado nessa live, por mais que ele estivesse brincando também, ele tava mais controlado nas palavras. O Eduardo Costa já tava um pouco mais, assim, extravagante, né? Estava extravasando nas palavras. E o Leonardo até, às vezes, tentava dar uma segurada, mas não teve jeito. Rolou polêmica ali com o Eduardo Costa durante a live Cabaré. É, você sabe que o show do Cabaré sempre foi rodeado de muitas piadas com relação a sexo e bebedeira, machismo e tudo mais. Essa sempre foi a pegada do show do Cabaré. E isso que eles acabaram passando pra live. Eu acabo entendendo. Igual você assistiu um show, igual eu falei, do Roberto Carlos, você vai saber que a live do Roberto Carlos não vai ter essas coisas, né? Lógico que tem que dosar, tem que dosar. Porém, acabou acontecendo uma polêmica nesta live que acabou surgindo em muitos Instagrams, muitos sites acabaram publicando uma coisa que não aconteceu, na minha opinião. Como é que aconteceu, pessoal, né? O Eduardo Costa, ele tava ali falando sobre filhos bonitos e tudo mais. E ele se referiu a si mesmo como uma pessoa feia, que não iria fazer crianças bonitas. Aí ele lembrou, a Taeme teve um menino bonito. Sendo que a Taeme teve até uma menina, nem era um menino, né? Mas ele quis dizer que a Taeme teve um filho bonito. E que, quando ele for fazer um filho, ele vai pensar no filho da Taeme. Pra ver se sai tão bonito quanto o filho da Taeme. Porque parece que tem aqueles ditado popular, né? Que você pensar numa criança bonita e na hora de estar fazendo um filho e nasce. E vai sair bonito. Isso é uma coisa assim, gente, de outra geração, né? Mas o jeito que o Eduardo Costa falou, ele já tinha tomado umas birita, né? E também o jeito que foi passada essa informação pra quem não assistiu a live, pra quem não viu esse pedaço, pra quem não entendeu o contexto, ficou muito estranho. Mas vamos colocar aí um pedacinho do vídeo pra ver o que você acha, a sua opinião. Taeme, fiquei sabendo que você foi mãe. Me chama pra ver as meninas, que eu tô doido pra ver um menino bonito, porque a gente, quando quer ser pai, tem que ver menino bonito. E eu sei que você tem cara de rica. Todo esse povo tem cara. Eu tenho cara de pobre, né? Seu menino é bonito demais, me leva pra me ver, pra me olhar, porque eu fico olhando pro menino e eu consigo, nada da trepada, eu lembro do seu menino. Aí eu fico lá trepando, lembrando só do seu menino, oh, menino bonito. Aí eu faço igual. Aí, calma só. Você viu aí, né, turma? Na minha opinião, ele acabou não conseguindo expressar da forma correta. Até porque o Eduardo Costa, ele é uma pessoa humilde, ele é uma pessoa que não concluiu os estudos, então ele tem um pouco de dificuldade de passar as suas ideias. Às vezes ele tem ideias boas, porém, às vezes ele não consegue passar as ideias boas, e, né? E nessa de querer brincar, de ser diferente, de ser espontâneo, ele acaba passando do ponto. É claro que era uma coisa totalmente evitável, né? Exatamente. Dava pra tirar isso do repertório dele, seguir a vida, falar de criança não é fácil. A gente já teve casos aí do Rafinha Bastos com a Vanessa Camargo, que ele fez um comentário também do filho da Vanessa Camargo, aconteceu um burburinho na mídia. E os Instagrams, inclusive o Instagram de sertanejo, publicaram como se ele estivesse pensando na criança, numa questão de sentir tesão sexual, pensando na criança pra fazer sexo. Vamos colocar agora o Instagram aí, ó, Movimento Caltri. Pelo amor de Deus aí, ó, Movimento Caltri. Tem que tomar vergonha na cara, rapaz. Caltri. Como é que coloca um negócio desse aqui, ó? Olha essa imagem aqui. Totalmente sensacionalista. Totalmente querendo prejudicar aí o Eduardo Costa. E agora vamos colocar o vídeo aí do Eduardo Costa chorando, explicando, né, que a intenção ali, o intuito era ajudar as pessoas. As brincadeiras acontecem como no show do Cabaré. Confere aí. Falamos besteira pra caramba, falamos. Ai, poderia ter evitado. Ai, tanta coisa a gente pode evitar, mas às vezes não evita, porra. Se for pensar em tudo, daqui a pouco ele tá chato pra caralho. E é por isso que eu cancelei a minha live, entende? Porque eu não sei o que fazer. O objetivo é ajudar as pessoas? É. Mas eu vou lá e ajudo. E ninguém vai falar da minha ajuda. As pessoas vão falar somente do cabelo. Vão falar, se eu falar alguma coisa de alguém, como eu falei da criança,
Aí falaram que, por exemplo, eu sou um cara que eu prezo, eu tenho filha, eu tenho sobrinhos, eu tenho afilhados. Você tá ficando doido de eu fazer uma brincadeira com a criança ofensiva, meu Deus do céu. Com uma menina tão bonita quanto essa Taíbe, casada com um menino sério, com esse rapaz que é marido dela, menino sério, menino bom. Como eu vou fazer uma brincadeira ridícula? Deus sabe a brincadeira que eu fiz. Eu não fiz essa brincadeira milhões de vezes aqui com amigos. No entanto, pegaram isso. Ninguém tá nem aí para as crianças que estão morrendo aí, ó. Agora, com câncer. Com os cabelinhos caindo. Sem os cabelinhos. Sem o... Fazendo quimioterapia com as crianças pequenininhas assim. Então foi falar de criancinha, uma menina boa, cantora, gente boa. É muito triste isso. Se a Thaíma estiver me vendo, por favor, Thaíma, você me perdoa. Deus sabe que eu jamais faria isso. Eu jamais faria uma brincadeira para você, nem você, nem ninguém. A minha maior preocupação ali era em salvar crianças. E salvar a criança. Eu fui ali por causa das criancinhas. E hoje estão desamparados aí, vão morrer. E não é uma, não, é muitas. Que já não tem mais os cabelos, que já caíram os cabelos, por causa que eu fiz a terapia. Crianças de 6 anos, 5 anos, 4 anos. E a família está morrendo junto. E, no entanto, as pessoas só foram ali e acabaram, falaram tanta coisa. Eu estou na minha casa agora. Uma tristeza tremenda, pensando. Quando falam de mim. Eu aguentei. Eu nunca liguei para falar o que quiser, foda-se, não tô nem aí, mas. Sabe, mas. Quando falam de mim, cara, o momento em que eu tava trabalhando, ajudando, cara. Eu fico muito triste. Eu já ajudo o Hospital do Câncer há muitos anos, eu nunca falei disso. O Hospital do Amor, lá em Barretos. Embaixadores pela Vida, aqui em Belo Horizonte. Mas o nome chama Cabaré. Você tem que chegar ali e falar, porque as pessoas que vão ali... vão pra isso. Já teve show que eu não tava no clima de falar tanta besteira. E meu produtor falou pra mim, ô, fala essa bobagem aí. Porque as pessoas estão estranhando, que você tá muito quieto. Sabe? E eu falei, tá certo, chama cabaré, eu tenho que fazer isso. E eu quero aqui pedir desculpa pra vocês mais uma vez. Se em algum momento eu fui ofensivo, se em algum momento eu fui invasivo, se em algum momento eu passei dos limites. A minha intenção ali não era somente ajudar. Eu achei que jamais, jamais, nem se eu Se eu caísse ali, as pessoas iam dar ênfase nisso. Eu imaginei que o foco ali era simplesmente o amor, simplesmente a ajuda. O mundo, infelizmente, hoje é um submundo. O mundo hoje é um submundo. As pessoas estão cruéis demais, cara. Tão cruéis demais, cara. É uma crueldade sem tamanho. É uma crueldade sem tamanho. Eu não me lembro de ter vivido isso na minha vida, não. Eu quero que pedir desculpa pra vocês por esse desabafo e quer dizer que eu sou muito grato a cada um de vocês. E sou muito grato e mais uma vez, eu quero pedir perdão aqui para a Taíma. Quero pedir perdão para as pessoas se sentirem ofendidas com as nossas brincadeiras. Quero pedir desculpa em nome do Leonardo também. Nós somos pessoas de bem, nós somos homens de bem, nós somos homens de família. Nós somos a live mais vista do mundo. Mais vistas do mundo, eu, Leonardo. O Leonardo era um pobre coitado, um cara plantador de tomate.
nascido em Goianápolis. Eu, menino de abrir campo aqui. Dois moleque da roça, sem um tostão no bolso. De família miserável. Consegue fazer a maior live do planeta. Ajudar milhões de pessoas. Salvar pessoas doentes. E levar comida para a mesa de um monte de gente que está passando dificuldade de comida em casa. E, no entanto, nada disso foi levantado. Só falaram de um monte de coisa. É um submundo, é uma tristeza. E eu quero dizer para vocês que tem a oportunidade de buscar a Deus, busquem a Deus, cara. Porque esse mundo está perdido mesmo, assim. Eu estou muito triste, cara. Enquanto bateram em mim por motivos que foda-se, mas quando tiraram o foco de uma ajuda aqui, de um negócio que nós vamos fazer pra inspirar pessoas, eu... Pessoal, então assim, a gente quer saber a opinião de vocês. Na minha opinião, foi desnecessário, sim. Ele tem que entender que o mundo mudou. Não tá mais no tempo de 20 anos atrás pra falar qualquer coisa e sair imune de críticas. Mas também a galera pega pesado sem saber o real sentido da frase. Eu acredito muito na bondade do Eduardo Costa, porém ele é mal interpretado pelas pessoas. Exatamente. Né? Então comenta aí o que vocês acharam, turma. Deixa o dedo no like, se inscreve no canal. Ó, tchau, obrigado. Apertando o botãozinho vermelho. Ó.